Bom dia, meu povo, minha pova. Pomorel. Eu tô aqui com a Fala Dantas, minha nova hóspede, que eu não te falei, mas eu queria dizer que você tá indo embora hoje, eu já vou ficar com saudades. Mas já peguei a Isaura aqui pra escravizar pra nós gravar vídeo. Um roteiro de vídeo, meu povo. Um roteiro, vamos gravar 6 na meta, se tudo der certo, 3 em cada canal, então torçam pra que a gente consiga gravar tudo isso. Sim. E o tema de hoje é vida de youtuber. Sim. O povo acha que é super sussi no bolso. É, tipo, ai, que vida fácil. É, tudo tranquilo. Ah, eu vou deixar as redes sociais dela aqui, pra quem não conhece, já ficar conhecendo. Sim. O canal do YouTube, e é isso aí. E aí, amigo, o seguinte, comigo acontece muito, eu não sei se acontece com você. O povo acha que a gente é rica, milionária, só ganha presente, só vai em evento foda. Comprar várias coisas. É tipo assim, liga aqui, ó, sabe isso aqui que a gente fez? É um monte de linguiça pra vocês assistirem. Uma gambiarra, é. E aí a gente finge que a gente tá trabalhando e fazendo alguma coisa pra ganhar dinheiro. Porque é desocupada, passa o dia inteiro no computador fazendo nada. Não tem trabalho. Não tem trabalho, é o povo acha. E todo mundo quer ser youtuber pra ter nossa vida, sim, pra ganhar um monte de presente. Sabe o que me irrita? Eu, quando eu chegava no colégio, na faculdade, no curso que eu fazia, aí eu, tipo, ah, todo mundo tá com coisa. Ah, você comprou hoje. Aí eu ganhei. Aí alguém falava assim, ah, eu vou criar um blog também pra ganhar coisa. Eu, filho da puta! Eu demorei, foi 3 anos pra ganhar um creme de cabelo. Um creme de cabelo pra fazer, né? É um negocinho pra poder fazer vários posts. Você acha que vai criar o blog hoje e amanhã vai ganhar coisa? Não vai. Tipo, a galera tem, se ilude muito. Tipo, aí, vou e recebi mensagem. Ah, é que eu tô com a renda baixa e eu queria muito criar um blog pra aumentar minha renda. Amor! Você vai gasta no começo. Não, eu tenho 5 anos de blog e 4 anos de YouTube. Eu passei 3 anos trabalhando de graça, só investindo. Comprando câmera, comprando tripé, comprando luz, comprando cenário. Era só eu botando dinheiro. De volta não tinha nada. Isso aqui que a gente tá gravando, eu acho que eu devo ter gastado uns 5 mil. Caraca. Só nessas duas luzes e na Canon. Eu peguei um dinheiro de anúncio. E quanto tempo você demorou pra ganhar 5 mil? Pra poder conseguir juntar, pra conseguir comprar? Quanto tempo você Cara, deu? Eu acho que eu já tinha 5 anos de site. Ó, então. Juntando dinheiro, então crescendo sozinha pra poder ter um anunciante pra pagar as coisas. Eu sempre falo que quem quer ganhar dinheiro e gastar dinheiro. Tem que gastar dinheiro. Só que se você não tem dinheiro e quer ir pra internet pra ganhar dinheiro, se lasca. Você vai tomar, ó, naquele lugar mesmo. Bem no lugarzão. E evento? Você já foi em evento falido? Como assim? Uma vez teve um cara que ele me deu um VIP, eu fiquei me achando gostosa. Eu, ah, eu sou VIP, vou convidar o Thiago, faço aconteço, só comida boa. E aí ele ficava insistindo muito. Ah, você vai mesmo, né? Você vai. Eu falei, nossa, deve ter Gisele Bündchen lá pra ele não desperdiçar convite comigo. Aí, boa, nossa, quebrei as pernas e fui. Cheguei lá, tava chovendo em Curitiba. Aí disse que a gente ia ganhar como se fosse um camarote. Ah, e aí eu convite pra um camarote. Você sabe o que era um camarote? Uhum. Era como se fosse assim, aquelas tendas. Tava chovendo, cheio de goteira, não tinha um copo d'água e eu olhava pra cara do Thiago, eu queria morrer, porque eu fiz terror e pânico pro menino ir. Nossa. E tem gente que acha que os eventos que a gente vai é todos de champanhe importado. Sim. O primeiro que eu fui que tinha champanhe importado, minha filha, fiquei me achando, mas até aí nenhum que tinha. Não, o pessoal acha que a gente, tipo, eu viajo muito, né? Aí o pessoal... Ai, queria só ficar viajando, conhecer vários lugares. É ótimo viajar. Vamos adendo aqui. Não estamos reclamando da vida de youtuber e blogueira. Pelo amor de Deus, é uma vida maravilhosa. É só a realidade. Mas duas coisas que eu odeio. Quem fala que é uma vida fácil e quem fala que é uma vida difícil. Parece loucura, mas tipo assim, eu tenho pavor de blogueira que grava de snap e fala assim... Ai, é tão difícil essa vida de youtuber. Tu me dorme 3 da manhã gravando esse vídeo aqui. Tipo, sabe? Quase que um, por favor, socorro. Ai! Quero dizer que é muito difícil. Não é um trabalho difícil, mas também não é fácil. É um trabalho complicado, trabalhoso, cansativo. Você cansa espiritualmente, fisicamente, financeiramente, psicologicamente. Mas não é um trabalho que você não tem chefe. Você não acorda 5 horas da manhã pra pegar um transporte. Você não pega trânsito. Você não tem aquele dinheiro contado que, tipo, vão descontar 1000 coisas de assinar carteira, não sei o que, não sei o que. Depois, tipo, você sai com 100 reais no mês. Você tem um dinheiro, tipo, bom comparado com outras profissões. E é ruim também porque tem mês, não sei se aconteceu com você, comigo aconteceu no mês, que eu não ganhava nada. Sim, muito! Tipo, R$0. É tipo, meta do mês, menos 550, sim, porque eu comprei uma luz, sim, e não ganhei nada. Não, eu, tipo assim, eu fico puta quando alguém quer dizer que é muito difícil pra supervalorizar a profissão, mas não é difícil do tipo, ai meu Deus, que sacrifício. Porque, porra, você tá em casa, você é seu chefe, é uma coisa que você gosta. Você ganha dinheiro pra fazer uma coisa que você gosta. Acho que é como toda profissão. Tem coisa que é difícil, tem coisa, sim, que é
vamos ver, querendo ou não, quem tá aqui geralmente gosta muito. Sim. Mas já alivia o difícil, mas eu é sinto isso também. Quem gosta, alivia o complicado, o trabalhoso, o cansaço, mas fica feliz quando vê um vídeo que sai, que dá muito like, que o pessoal assiste. Mas quem faz pelo dinheiro, ou quem faz pela fama, faz porque não gosta, mas faz pelos benefícios. Começa a ficar estressado, que fica não dá estressado, retorno. Não dá retorno, aí é cansativo, aí... Mas tipo, porra, eu sempre falo, velho, eu trabalhava num laboratório, com vacina, né? Trabalhava num laboratório que eu tinha que sair cedo, pegava... Só pra chegar a trabalhar 2 horas dentro do ônibus, era mais cansativo eu chegar no trabalho do que pôr no trabalho. Não tinha final de semana, tipo assim, você faz seus horários, você trabalha, você é seu chefe, óbvio. Você vai trabalhar, você vai dormir 1h, 1h, 3h, acorda cedo, beleza, mas você faz seu horário. Eu acho assim que tem... Gente, eu falo muito, desculpa. Mas o negócio que quando eu aprendi isso muito no YouTube, a não criar... É tipo assim, todo mundo quer ser motivado. Então, por exemplo, quando o vídeo não dá muito acesso, não dá muito like, às vezes a gente fica triste porque a gente quer aquela motivação de, sim, tipo, saber se vocês estão gostando. Por isso que a gente gosta tanto do tipo, daí comecei a assistir, já dei like. É. E não sei o que. Então a gente pensa, ah, já que o que eu faço é uma bosta, não faz diferença nenhuma, sim, pra ninguém. Sim, que eu vou fazer? Não, lá no meu canal, por exemplo, eu pergunto, gente, o que que tava ruim? A pessoa falou, ah, tem muito efeito no vídeo, não sei o quê. Aí agora eu peço pro pessoal avaliar o vídeo e comentar. E aí quando o pessoal começa a comentar, Jéssica, a edição tá muito boa, a luz tá maravilhosa, o cenário tá maravilhoso. Não é tipo pra eu me achar, é pra eu saber, tipo, opa, acertei, vou fazer assim no próximo vídeo, a galera gostou. Então assim, tudo que vocês gostam mais, a gente vai fazer mais. Então quando o vídeo tem muito... Eu vou mexendo, a luz vai balançando. É, tudo que tem muito like, ajuda a gente. Porque a gente posta mais. É, então a gente vai saber que esse tema bombou, vou gravar mais vezes. É um termômetro. E não espera a gente pedir sempre. Porque às vezes a gente esquece de pedir, mas a gente sempre precisa. Sim. E falando em like, a gente ainda tem uma meta. Que se esse vídeo der bastante like e bastante comentário, a gente vai fazer um segundo vídeo falando, sim, sobre podres, bastidores, os babados, bafões, que só quem vive no YouTube sabe. Sim. Ou amigo muito íntimo. Vai ser, ó, ó, se fosse você, já dava um like. Só que tá aparecendo um treta nisso. Sou podre. Vou aparecer no treta. Aquela voz. Deus me livre. Mas, ó, vai ser babado. Se der bastante like e comentário, a gente vai gravar. E, por fim, mais alguma coisa que a gente tem? Qual é a média de like do vídeo? Posso... Eu não sei qual que é a média de like do meu vídeo. Ah, e outra coisa também que vida de youtuber. Que, às vezes, a gente fica muito sabendo e tem gente que convive bem com isso. Eu não convivo bem olhando bem minha inscrição, muito minha inscrição e muito minha quantidade de like. E é o certo. Porque não, você tem que ter... Mas eu vou comparar depois desse vídeo, eu vou olhar pra ver não, qual é a média. Não, sabe, eu vou comparar cada mês. Eu boto, tipo, esse mês e esse passado. Eu vejo se eu ganhei mais inscritos ou menos inscritos esse mês. Porque se, tipo, por exemplo, minha média, sei lá, 10 mil inscritos por mês, e um mês deu 6, eu fiz, opa, que merda foi que eu fiz esse mês que eu tive menos inscritos? É por isso que eu olho. Não, agora que eu pedi, eu vou olhar quanto que eu tenho nos outros pra gente, sim, soltar o outro. Mas de qualquer jeito, dá um monte de like aí que eu vou olhar, eu vou fiscalizar. E aí, é isso. Mais alguma coisa de vida da internet que o povo fala e a gente fica, tipo, meio... Ah, a gente que quer ser nosso amigo pra falar, você ganha muito? Sim! Vocês gostam, sim, de botar o salário de vocês? Não, ninguém, sabe, gosta, não, cara. Não, ah, você pode falar quanto que você ganha? Então, quanto seu pai ganha? É, quanto você ganha? É. Ninguém chega no médico e fala assim, ah, eu quero muito ser médica. Quanto você ganha? Vim pra saber teu salário. É, ninguém faz isso com o médico. Por que que o YouTube vai fazer? Tipo, eu não tenho essa besteira de falar. Quando eu ganhava só do YouTube, eu falava, gente, eu ganho R$500 por mês no YouTube, que era o que ganhava até ano passado. Porque assim, uma realidade, YouTube não dá dinheiro. Isso é uma verdade. Você tem que ter muito inscrito e muito acesso, sim, pra dar. Sim, sim. O que dá dinheiro em quem trabalha com internet é anunciante. Você crescer o seu canal e as marcas querer te patrocinar. Isso realmente dá dinheiro. Agora, do YouTube, do AdSense, da Network, não dá dinheiro. Por isso que eu falo. Quando alguém fala assim comigo, ah, eu quero criar um canal, tô pensando. Eu pergunto logo, é porque você quer ganhar dinheiro ou porque você gosta? Porque pra ganhar dinheiro vai demorar muito, porque cara. Porque se for mais pra ganhar gasta. Dinheiro e você não gosta, você não vai ter sucesso. E outra coisa, no começo mais gasta. Aí a pessoa fica frustrada. Sim. Aí tem gente que acha que vai postar o primeiro vídeo, acontece. E vai bombar,
mas é raro. Aí fica frustrado. Aí o YouTube vira uma frustração. É. Aí começa a mendigar pra todo mundo. Gente que finge que gosta de você pra você divulgar. Comigo se lasca. Comigo se lasca. Gente, não. Quando eu era muito menor, eu via que ninguém queria tirar foto comigo. Quando eu comecei a crescer, vou pra evento, ou então, tipo assim, amigo de amigo, todo mundo quer tirar foto comigo. E quer tirar foto no meu celular. Pra eu poder tirar foto. Ah! Meu Deus! Ela não quer tirar foto comigo porque ela gosta de mim ou porque ela quer a foto. Ela quer tirar foto comigo porque ela quer que eu poste e marque ela. Dá mas isso é ter. Isso daí é parte do nosso segundo vídeo. Sim. Se derem likes, que é só. Ó. Só. Só, isso é só. É só gostinho. É só gostinho. Só pra tiçar a língua. E é isso, né? É. Então, enfim, resumindo, é uma vida maravilhosa, é um trabalho maravilhoso. Eu sou muito feliz com o meu trabalho. Mas não é tão fácil quanto parece. Mas não é tipo, ai, igual a gente fala assim, a vida de puta é fácil. É só ficar transando o dia inteiro. É só ficar transando um pouco de carne. Amor, você pegar uns carniceiros, uns coroa que é pelão, que é melhor que eu pinto? Ah, pelo amor de Deus, não é fácil não. Não é não. Não é não. Tipo, o povo gosta muito de comparar um trabalho com outro, um sofrimento com outro. O que você sofre não é o que eu sofro e vice-versa. Vou parar de comparar assim. Gente, eu tô muito revoltada nesse vídeo. É. Vou baixar com essa. Meu Deus, você é louca. A louca! Claro, minha filha, eu sou louca. Eles vão achar que eu tenho vida normal? Não precisa disfarçar, não. Parece que eu sou muito revoltada. Tipo, meu Deus, vou pra rua pra testar. E no segundo vídeo a gente também vai falar de pagar collab. Paguei 50 reais e dois doces. Dona aqui, come, come! Mexeu com comida, ó, pra quantos vídeos? Meu contrato com a Luísa é em comida. Comprou uma caixa de doces de banana. Ai, meu Deus, doces de banana. Ou oh, você quiser, ó, não, ó. Se alguém quiser gravar vídeo comigo, eu gostaria de gravar. Comida, que eu tô gravando. Mas então é isso, vai ter um vídeo no canal da Dantas agora. Então leva agora, gírias de porque eu sou baiana, esqueci de falar, sou de Salvador, se o sotaque não tiver me denunciado. E a gente vai gravar agora pra ela adivinhar gírias baianas. E ela vai adivinhar gírias de Curitiba. É. E ela vai se fuder, eu acho que ela vai errar tudo. Então assiste lá, curte, dá like, gíria, dá like. E é nóis, até segunda que vem. Valeu!